Tô aqui em frente ao Hotel Bogari esperando o meu embarque, ó gente. O Airbus fica sempre estacionado aqui em frente. E o Hotel Bogari é ponto de encontro de vários passeios da Lomar. Então, pra vocês se situarem aqui, ó, fica bem na Avenida Brasil, bem no comecinho, na verdade. Tem várias lojinhas aqui também. É super central. Lembra da novela, né? Avenida Brasil. Aí você não vai esquecer. E o embarque do Circuito Cataratas são às 8h15. Então a gente já tá aqui esperando. O pessoal já tá indo embora, já tá acenando aí pra mim, ó. Então bora lá. Parada do Circuito Cataratas, Parque das Aves, pessoal. Ó, só pra situar vocês, Parque das Aves fica bem de frente aqui, ó, com a Helisul, que é o passeio de helicóptero. Então já fica uma dica pra vocês e um passeio super top aqui em Foz do Iguaçu. Então bora entrar no Parque das Aves. Olha só, já ganhei aqui minha cortesia, ó. O Parque das Aves é realmente incrível, né? Ele sabe que a gente trabalha com a Lomar, só apresentei aqui meu crachazinho aqui, né, de marketing pra filmar pra vocês, então já me liberaram, então... Vou agora entrar, né, e mostrar pra vocês aqui o Parque das Aves. É, todas as imagens dos animais. Ai, eu adoro demais aqui, gente. Sinceramente, é um passeio que vocês têm que fazer quando vem pras cataratas, né? Pra cidade das cataratas, pra Foz do Iguaçu. E a todo momento da trilha a gente tá ouvindo as aves cantando, né? Esse provavelmente é arara, né, gente? Eu acho que são araras. E a gente vai seguindo a trilha bem tranquilo. Tudo tem demarcação, tem as plaquinhas informando. Dá pra encher a garrafinha de água também, que tem torneiras aqui ao longo da trilha. Eu adoro demais o Parque das Aves. É um ambiente pra gente desestressar, a gente tá em contato com a natureza. Traz muita paz e realmente é um ambiente, né, de vegetação, né? Bem natureza, né? Natureza vibes. É essa experiência que tem aqui no Parque das Aves de alimentar os periquitos, gente, vale muito a pena. É bem baratinho. Você consegue alimentar na colherzinha eles ali, ó. E eles adoram, vem vários periquitinhos na sua colher para se alimentar. Nossa, é muito bacana, vale muito a pena. Das araras, olha só que essa danadinha aqui escalando. Ai, gente, esse viveiro aqui é lindo demais e contempla todas as espécies de araras. Ó, tem arara azul, tem as outras espécies de araras também. E elas ficam sobrevoando por aqui, cantando. É lindo demais. E agora, Parque Nacional do Iguaçu, gente, chegamos aqui na nossa segunda parada do passeio do circuito aí, Cataratas. Então, final do passeio, Cataratas do Iguaçu. Olha só como o dia tá ensolarado hoje, tava friozinho de manhã, mas já abriu o sol. Por isso que eu amo Foz do Iguaçu, gente. Ai, tô até com blusa de frio aqui, mas já deu pra esquentar um pouquinho. Bom, agora a gente vai fazer então a trilha, né? A gente chegou aqui por volta das 11 e pouquinho, e aí após a trilha, o pessoal vai almoçar e aí a gente retorna, né, do passeio aí, finalizando os dois passeios, Parque das Aves e Cataratas do Iguaçu. E a dica, gente, tragam, né, às vezes uma malinha com alguns utensílios básicos aí, repelente, água, né, importante, bateria, né, eu trago bateria porque eu venho gravar, né, gente, então preciso aí, né, de muita bateria para o meu celular aguentar. E é isso, gente, ó, vamos começar então a trilha agora e claro, né, lookinhos confortáveis, vem com tênis confortável, traz prendedor de cabelo, boné, passa protetor solar, gente, pelo amor de Deus. Sigam essas dicas porque realmente aqui tem bastante sol, né, bastante vegetação também, bastante inseto, então, né, já fica a dica aí pra vocês.
Gente, olha só como tá lindas as cataratas. Olha só quanta gente tirando foto por aqui, né? E agora a gente vai seguir então a trilha, né, que vai levar ao final da passarela e a gente vai poder ver a melhor visão aí, a melhor vista das cataratas do Iguaçu. Começamos o cardio aqui, né, gente? Na verdade, começamos no Parque das Aves, né? Mas então, o segundo cardio do dia, a trilha aqui das cataratas do Iguaçu, né? Uma das sete maravilhas do mundo, da natureza. É lindo demais aqui, gente. É incrível, é revigorante. Já vem essa brisa aqui, né, que vem das cataratas. Demais. E só para falar para vocês já sobre os ingressos, né? É, vocês compram com a Alomar mesmo e já chega aqui já com o ticket e a gente já entra direto com o ônibus do Red Bus. Para facilitar aí toda a questão de filas, de ter muita gente aqui para comprar, então virou caos, né, em alta temporada aqui. Então você já vem com o ingresso tudo certinho. E olha só a vista da nossa trilha. A gente segue caminhando por aqui. E claro, tendo uma visão assim linda demais. E cuidado com o degrau, né? Chegando aqui nas quedas d'água, gente, das cataratas do lado brasileiro. Olha só essa passarela. O quanto de gente ali, olha. Vou segurar firme o celular pra não derrubar, hein? Nossa, gente, olha só que perfeição. Lindo demais, né? E o dia também hoje só favoreceu. O dia tá lindo demais. E claro, né? As pessoas estão todas aproveitando. Até que foi rapidinho, gente, olha só, quase uma hora. Já estamos chegando aqui no restaurante Porto Canoas. Vou aqui descer. E olha só, gente, nós chegamos meio-dia, tínhamos uma hora e meia, na verdade. Acho que 2 horas, 2h15 já é o embarque para voltar no ônibus, né? Então ainda tem uma horinha para comer, gente. Olha só como eu estou organizada, né, no meu tempo. Consegui gravar, fazer as imagens, me molhei. Então já deixa seu like aqui, gente, ó, tô até molhada aqui, acho que eu mereço um like, né? Se você é novo por aqui, se inscreve no nosso canal pra sempre receber mais conteúdos como esse. E bora lá almoçar, que eu tô com muita fome. Olha só, gente, que dia lindo, ensolarado ali atrás do nosso Red Bus. Tô esperando dar o horário de embarque pra gente retornar. E espero que vocês tenham curtido, gente, o circuito Cataratas, que a gente fez Parque das Aves, Cataratas do Iguaçu. A gente parou pra almoçar agora no Porto Canoas. E quem quiser fazer o Macuco vai poder fazer agora, né? Que a gente vai voltar aqui sentido Macuco Safari, que é dentro do Parque Nacional. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Me viram até molhada, né? Gente, tava quase um panda aqui embaixo do meu olho, tudo preto. Porque hoje, sério, a pressão da água nas cataratas tava demais. E até passando na passarela eu me molhei, gente. Então imagine quem fez Macuco Safari ou vai fazer, né?
se preparem. Mas o bom é que Foz é muito ensolarada, quente, então eu já tô sequinha aqui. Isso é ótimo. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Deixe o seu like, manda pro seu amigo que quer conhecer esse passeio, Circuito Cataratas, que tem o acompanhamento do guia também, gente, explicando toda a história de Foz do Iguaçu, das cataratas, do Parque das Aves. Então, é muito mais que só um passeio, né? Tem alguém que, mais que especialista, explicando toda a história daqui, que é demais, né, gente? Contextualiza, é muito rico de informações, muito bacana. Se inscreve no canal se você é novo por aqui, para sempre acompanhar nossos conteúdos. Um grande beijo. E até o próximo vídeo. Bia!